Eu me chamo Fatima Pinta Kande, sou jornalista de rádio mulher de Bafata. Como eu sou em mutilação genital feminina, durante a formação que eu fazia 4 dias, e faz com que pense em ti próprio de como essa prática que a gente está a fazer é uma prática que acaba ali. Uma prática que precisaria urgentemente para acabar do que ela. Porque primeiro, não estou viva só teoria, nunca não ia prática. Mas nessa formação tenho a oportunidade de olhar prática. De como eu próprio, como aqui está fazendo na realidade mesmo. E de com que mostrar como tem grande consequência na vida de minha mulher. Tenho conhecimento sobre essa matéria, porque tirando com essa formação, não faço mais trabalho sobre mutilação genital feminina, mas na parte teórica, nunca tive nunca oportunidade de olhar prática. Prática, sobretudo gente especializada nessa área que está dando tanta formação, está te ensinando só teoria, aquilo que não aprendi, só teoria. Aquilo que faço com que, para falar sobre a matéria, não está falando de uma forma resumidamente, não está falando só falar em mídia de cavalo porque tem grande consequência, não está nunca mostrando gente assim, como, cara, que consequência. E que essa formação agora, igual assim, é permitindo, para não mostrar gente que tal consequência e também para não ter gente que não se vive como, não pode ir para papel aqueles. É a formação que ele aqui mostra. Como jornalista, se Ribana vai organizar um programa de 30 minutos onde eu estava a passar sensibilização sobre mutilação genital feminina, a minha própria nascida voluntária, mesmo de daqui programa.